Opa, agora a gente vai aprender então a usar o pedal de sustain do teclado. O pedal de sustain não é o único pedal do teclado, tá? Existem vários outros pedais também, que são pedais de efeito, como pedais de guitarra, de contrabaixo, mas geralmente a maioria dos teclados já vem com muitos efeitos que não precisa de nenhum pedal. Bom, de qualquer maneira, o pedal do teclado, o pedal sustain, é um pedal que já existia no piano, lá aquele que foi criado há 51 ou 52 anos atrás, por Bartolomeu Cristofori. Esse pedal foi trazido para o teclado e deu muito certo, ficou muito legal. O efeito do pedal de sustain é de sustentar o som do piano, do teclado, o que seja que está sendo tocado no teclado. O que que acontece? Essa ideia, na verdade, acontece no piano acústico, piano de estudo, que o que que ele faz? São cordas, certo? E as cordas são atacadas por martelo. Toda vez que você pressiona uma tecla no piano, o que que ele faz? Ele vai com o martelo, bate na corda e volta. E aí, conforme você segura a tecla, os abafadores suspendem. Então a tecla continua ressoando. Se eu tirar a mão, ela para de tocar. Por quê? Porque no piano mecânico, quando você tira a mão da tecla, o abafador desce e encosta nas cordas. E o que faz o pedal de sustain no piano é segurar o abafador. Você pressiona a tecla, solta e ela continua ressoando. Por quê? Porque ela vai reverberar até a hora que ela parar de vibrar. A gente vai usar muito esse pedal de sustain, mas por enquanto eu vou mostrar para você no piano como é que funciona. Bom, a diferença da tecla pressionada com o pedal de sustain. Eu bati e soltei. Bati, agora sem o pedal de sustain. Com o pedal de sustain. Sem o pedal de sustain. Agora eu vou tocar uma música, a música Deus da Minha Vida. Eu vou fazer assim, bem explicadinho para você entender e não ter dúvidas, tá? Eu vou tocar assim, ó. Quer dizer, a primeira nota eu tô batendo sem pedal, a segunda nota eu tô batendo sem pedal e a terceira nota eu bato com pedal. Então, ó. Tá? Ficou um reverb. O que que dá para fazer aqui também, ó? Eu vou mudar o timbre do meu teclado aqui para você entender como é que vai ficar legal. Então, ó, primeira nota. Agora vamos ver como é que fica esse pedal, como é que eu uso do pedal em outros timbres também, para você ver como é que fica bem interessante, como no strings, no warm, né, e vários outros timbres que o teclado possui. Igual eu coloquei aqui o crunch, eu vou colocar para você um sintetizador aqui. Deixa eu voltar aqui para esse stage. Eu vou pôr esse sintetizador aqui, ó. Aqui é com pedal de sustain, tá? Eu vou colocar aqui um. Eu posso fazer assim, ó. Por exemplo, aqui eu vou fazer um dó maior. Tá na segunda inversão, ó. Eu ainda estou segurando, o Dó maior está tocando ainda, porque eu estou segurando o pedal. Vou colocar aqui um strings para você ver também como é que fica no strings. O que eu tô fazendo? Eu tô tocando uma música aleatória e eu tô colocando o pedal de sustain entre uma nota e outra. E aí, aprendeu a usar o pedal de sustain? Não? Ah, não tem problema. Comenta aqui, te encorajo a escrever um comentário, até mesmo contando as suas experiências, para que eu possa saber como é que estão indo as minhas aulas, se tá ficando legal, se você realmente está aprendendo ou não, se está sendo difícil, se está sendo fácil e tudo mais. Deixa um recado aqui, um comentário aqui para mim, falando tudo isso ou qualquer coisa que você queira falar. E é isso aí, essa é a aula de hoje. Se você gostou, dá aquele joinha legal, só clicar aqui no joinha aqui embaixo e compartilha com seus amigos e também favorita esse vídeo no seu canal aí. Na próxima videoaula eu vou ensinar você a tocar usando o bender e o modulation do seu teclado.
para você aprender a tocar um pouquinho mais bonito, fazer umas coisinhas, umas gracinhas bem legais, de repente dar uma ideia para você produzir alguma coisa. Eu tô deixando para você aqui um tutorial para você aprender a tocar a música Oceans, que é esse tutorial aqui de cima, e também vou deixar para você esse daqui, que é da banda Tribo de Louvor, da Igreja Bola de Neve, que é o Pai, é uma música bem legal, bem bacaninha para você tocar no piano aí, você vai curtir tocar ela. E é isso aí, então até a próxima videoaula, falou, shalom, shalom.